E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo, né? Graças a Deus. Aventureiro, me chamo Ariston Cavalcante. E você está no canal Tom Aventuras. Aventureiro, hoje, dia 16 de maio de 2024. Precisamente, 7h40 da manhã. Estamos aqui no Açude Arrojado Lisboa, conhecido como Açude Banabuiú, e fica na cidade do mesmo nome, Banabuiú. Estamos a 220 quilômetros da capital Fortaleza. O Açude Banabuiú é considerado o terceiro maior reservatório do estado do Ceará, ficando atrás apenas de Castanhão e Orós. A capacidade do Açude Banabuiú é de 1.534 hectares. Quilômetros cúbicos. Esse ano, aventureiro, ele não pegou assim tanta água como o ano passado, né? Mas vamos dar esse dia ali. Ontem estava na régua 131, a cota 131 é 89. Vamos dar uma olhada lá como é que está lá agora. Vamos lá. Olha só, aventureiro, essa escadaria aqui. E agora é hora de agradecer nossos parceiros. Baleia Veículos, na Morada Nova. Quer comprar seu carro, sua moto, trocar? É lá, Baleia Veículos. Quer ver sua moto sempre preparada, sempre no jeito? Hora que você precisar sair, tá no jeito? Faz revisão. Roberto Motos. É, sua moto merece Roberto Motos. Lá em Morada Nova. Ali, ó. As comportas. E você acha que tá sozinho, né? Andando por aí, no seu veículo. Aventureiro. A SOS está grudada em você, é um monte de gente olhando para você. Fica tranquilo. É uma turma toda, aventureiro. E vamos voltar aqui, olha como é que tá isso aqui. Ó. Tá vendo aí? A outra régua tá ali. Mas vamos deixar as coisas aqui, aventureiro. E vamos até lá. Vou descalço de novo, né? O problema é que aqui, normalmente, a gente entra aqui. Eu vou deixar o celular aqui também. Não, esse celular vai. Se cair, molhou tudo. Ó. Ó. E vai afundando. Ih, rapaz. É, lá, vamos nós, aventureiro. Vamos sentindo aí também o drama. Pelo menos vendo, né? Ó, a lamazinha. Tá, vamos lá, e tá afundando cada vez mais. Vocês lembram desse pedestalzinho aqui, né? Dessa pedra? Aqui que a gente subia? Ia pisando em cima de um. Começou a querer molhar o short. Vamos aqui nesse cantinho que a gente tá indo aqui, ó, que a gente já conhece, sabe que é mais alto. Ó. Se passar pra ali, aí já afunda. Aqui, aventureiro, ó. Vamos dar uma chegada ali, ó. Olha lá. É, ainda não conseguiu cobrir o 90, ainda não. É, aventureiro, 89 ainda, né? Mas está se mantendo, né, aventureiro? Então, aventureiro, mas está se mantendo aí, pô. Aqui tem umas pontas de ferro, tudo descalço, aí pisa em cima. Está se mantendo, né, aventureiro? O que isso quer dizer? Ah, o Banabuiú não tá tomando água. Porque normalmente, a cada 2 dias aí, com essa temperatura que está, ele perde quase 1 centímetro, viu, aventureiro? É, durante 2 dias, mais ou menos 1 centímetro de perca.
E ele está se mantendo, está subindo um pouquinho, significa que está entrando água. A barragem de Xaramim continua saltando água. Está vindo de lá para cá. É por isso que o Banabuiú normalmente toma água, vendeiro, até junho. Porque vai escorrendo devagarinho, ainda tem muita coisa por aí, né? Sei nem se eu estou me vendo. Ah, estou me vendo. É porque a gente não vê, vendeiro. O sol bate aqui, ó. Vamos descer, agora nós vamos ali, a gente conversa daqui um pouquinho mais. Vamos ali em cima, levar a comidinha para os gatos. Deu certo a gente comprar hoje, compramos ali. Cartão perder de vista. Aí, vamos lá. Vamos descer aqui, né? Vai nós descendo. Essa pissarrinha tem essa pedra e tem, quando molha, vira uma lama isso aqui, ó. Olha como é que tá aí, André. Vamos subir, ó. Nós temos para subir aqui agora. Vamos lá. Aqui, ó, André. Tem umas bravazinhas aqui ainda. Açãozinha só para aliviar. Mas ali parece que deixaram uma sacola com peixe dentro. Ou um pedaço de carne. Parece que é um pé de frango. Não sei o que. Vocês estão tentando rasgar a sacola. É não, é só um. Tentando rasgar aqui. Eles voltam com a ração. Mas tá faltando muito. Dá uns gritos aqui pra ver se aparece. Ô Mel! O Mel não apareceu. Tom Aventuras, família sobre rodas.